Bom dia, gente. Vou falar, né, uma palestra de um nome meio intrigante. Alguns falam, ah, como problemas, oba, né? Essa é uma palestra que eu tinha na gaveta, estava na minha gaveta há 10 anos, e estava lá um rascunho e tal, e no começo desse ano, conversando com algumas pessoas me motivaram a tirar ela, né, da gaveta e fazer. Já fiz essa palestra algumas vezes esse ano, e o pessoal tem gostado. Eu não, inclusive, não tinha submetido a palestra para o DevOps Day São Paulo, e aí algumas pessoas falaram, poxa, manda lá, né? Tipo, eu não vi em tal evento e falaram que foi boa, tal, mandei e o pessoal aceitou. Mas vamos lá. Eu dei uma adaptada no slide aqui. Tinha um mini currículo, tal, desnecessário, a gente tem 30 minutos. Eu cortei, coloquei um QR Code, esse QR Code tem os meus dados, e quem quiser depois pode mandar e-mail, adicionar no Twitter. Acho que não vai dar tempo da gente fazer perguntas no final, mas assiste a próxima palestra, no coffee a gente conversa, quem quiser. Lá no final vai ter esse QR Code de novo, então quem não pegou agora, lá no final pode pegar. Bom, primeira coisa que eu costumo colocar nesse slide é a definição de problema que eu peguei lá na Wikipedia, né? Muitas pessoas têm problema como uma palavra negativa, né? Eu não vejo a palavra problema como uma palavra negativa, né? Porque problema significa um desafio, um obstáculo, um impedimento, é uma dificuldade para alguma coisa, né? Então as pessoas acabam associando como uma coisa ruim, mas eu não vejo assim, né? E isso eu quero mostrar para vocês. Ah, mas isso tem alguma coisa a ver com DevOps? Tem, né? Durante cada slide eu vou colocando um pouco de contexto, tá? Então, um problema é tudo que a gente faz é um problema. Na verdade, é derivado de um problema, né? Então, eu falo até o nosso emprego é derivado de um problema para alguém, né? Alguém precisava fazer algo, não tinha como fazer, precisava contratar alguém. Ela tinha um problema e a gente foi a resolução do problema dessa pessoa, né? Ou dessa empresa. As empresas, elas nascem para resolver problemas de outras empresas, ou de outras pessoas, ou do governo, né? Então, o boom de startup, quando a gente vê, geralmente, o que uma startup que cresce, geralmente ela resolve um problema, né? Então, a gente não deveria ver problemas, de fato, como uma coisa negativa, né? A gente deveria analisar o problema e saber extrair e resolver esse problema. Aí, se a gente for para o lado da psicologia, né, tem uma pirâmide, não sei se alguém já viu essa pirâmide alguma vez, que é a pirâmide de Maslow, né? E Maslow era um psicólogo, e ele falava o quê? Que para uma pessoa ser completamente feliz, ela tinha que cumprir as 5 etapas dessa pirâmide, né? E se você for ver lá no topo dessa pirâmide, ele colocava que para você ser completamente realizado, feliz, etc., você tinha que resolver problemas. Tá? Bom, essa pirâmide foi atualizada recentemente, porque lá na base dela teve que ser adicionado bateria e Wi-Fi. Tá? Senão você não consegue evoluir, infelizmente. Né? Então, assim, esse slide é só algumas coisas que a gente usa no dia a dia, né, que são ligadas a um dos maiores, né, criações aí que a gente tem. Por exemplo, roda. Não ter roda era um problema. E alguém um dia foi lá, fez uma roda de pedra, roda de madeira, roda de borracha. Mas alguém encarou esse problema, né? Então, a ideia é, se você tem um problema, tenta encarar esse problema de forma positiva. Então, pegando o Santos Dumont, por exemplo, só por um ponto dele aqui, se você pesquisar bastante, ele é bem ligado à invenção do relógio de pulso.
Muitos atribuem a ele a criação do relógio de pulso. O que aconteceu, a história é, naquela época usava-se relógio de bolso, e ele começou a fazer os testes com os dirigíveis dele, e ele tinha que usar as duas mãos, e ele não conseguia ver a hora. E aí ele tinha um problema. E aí um dia ele pegou, foi no relógio lá e falou, olha, eu preciso ter um relógio que fique no meu pulso. Tá? E aí hoje quase todo mundo tem um relógio no pulso. Tá? Ele é um também o chuveiro de água quente é ligado a ele também. Ele tinha um problema, tomar banho frio, né? Bom, tem Thomas Edison, mas eu vou pular também. É, mais um slide, né, com algumas coisas. Mas Thomas Edison tem um último item que eu acho bem bacana, que é o mimeógrafo, né? Muitos aqui talvez tenham, ainda lembrem, né, passaram por isso, não sei, alguém mais novo não chegou a ver isso. Mas pensa que você não conseguir fazer cópias de documentos era um problema. E aí, de alguma forma, foi criado o mimeógrafo e você conseguiu ter a primeira versão ali de automatizar, de replicar documentos. Né? Bom, então começando, de fato, eu sempre digo que não negue os problemas. Então, a gente tende a muito a não enxergar e não aceitar os problemas. Né? Então, algumas coisas, por exemplo, às vezes você está comentando uma reunião de empresa, você cita alguma coisa, aí já vem tipo, mas esse problema não existe. Né? Será que não existe? Né? Então, será que é uma pessoa que aquele problema está sendo associado ao departamento dela e ela só está querendo evitar o conflito? Né? Então, não negue o problema. Tente enxergar o problema, mesmo se estiver associado à sua equipe. Né? Aí, por exemplo, né, tipo, vejo muita gente falando, fui mal atendido, aquele lugar lá... mas... É normal ser mal atendido. Tipo, todo lugar é assim. O diferente é você ser bem atendido. Eu não acho. Eu acho que o normal é ser bem atendido. Né? Então, o problema é que muitas pessoas, muitos empresários, lojinhas pequenas, não enxergam isso. Né? Então, para eles, é normal. Todo mundo, meus concorrentes todos, é o padrão de mercado, é ser mal atendido. Então, eu vou seguir só a linha. Né? Por isso que às vezes a gente se espanta quando a gente é bem atendido. Né? Então, tem algumas citações que eu coloquei aqui, que essa é um exemplo, né? Que se você realmente quer o segredo do sucesso, comece a fazer, né? O oposto do que todo mundo está fazendo. Né? Então, comece no aspecto de empresa, de equipe, né, a ver problemas de uma forma legal e resolver problemas. Né. Então, porque tudo que é fácil, com certeza já foi feito. Tá? Mas lá na minha equipe lá tem um Kanban lá. Aí eu vou olhar, o que eu vou fazer hoje? Vou pegar essa task que é facinho. Né? Vou pegar essa task que é facinho. Ninguém quer pegar logo aquela difícil. Né? Geralmente eu vou e pego a difícil. Tá? Mais pra frente eu explico por que geralmente eu pego a difícil. Outra questão, né? Problemas não se resolvem sozinhos, né? Então, pegando essa citação de Darwin, né? Ele dizia, tipo, não é a mais forte das espécies que sobrevive, né? Nem a mais inteligente. É aquelas que mais respondem à mudança. Então, a gente está dentro de empresas, corporações, e a gente está sujeito a mudanças a toda hora. Então, mudanças não são problemas.
A gente tem que se adaptar, a gente tem que ir evoluindo, a gente tem que ir adaptando a isso. Tá? E aí falando, né, de problemas, geralmente quando a gente fala, ah, tem um problema, aconteceu um problema qualquer, as pessoas, em geral, tendem... A primeira coisa, a primeira reação é apontar quem é o possível culpado do problema. Né? Isso não é uma boa prática para problemas. Tá? Então, não tente achar culpados. Tá? Isso não vai ajudar a resolver o problema. Tá? Dentro de uma equipe, dentro de uma empresa, a gente tem que trabalhar como uma equipe. E como equipe, né, a gente tem que discutir o problema antes de saber quem é o culpado. Tá? E se é que quem é o culpado tem algum valor no final. Tá? E aí, seguindo um pouco disso, né, tipo de, ah, eu não gosto de problema, nunca vou resolver problema, não gosto quando me chamam, eu sempre vou pegar a task mais fácil do meu Kanban, faça o que você sempre fez e você receberá sempre o que você recebeu. Tá? Então, essa citação para mim, ela é importante porque muitas pessoas, geralmente, elas reclamam. Ah, porque eu estou há 10 anos na empresa, nunca fui promovido. Tá bom, o que você fez de diferente para ser promovido? Né? Às vezes, algumas pessoas chegam ao seu superior e falam, ah, eu preciso de aumento. Tá bom. Por que você precisa de aumento? Ah, porque eu tive um filho. Legal. Né? Não, a gente não pode misturar essa questão pessoal com a questão profissional. Então, para eu chegar e pedir um aumento, pedir um upgrade de cargo, digamos assim, eu tenho que ter justificativa para isso. Tá? Então, voltando a falar de problema, né? No mundo nosso de tecnologia, né? Falando de DevOps, vai ter um slide que eu falo, DevOps é cultura. Então é uma coisa que eu rebato bastante quando eu tenho tempo de acompanhar alguma discussão aí no Telegram, em fóruns. É uma coisa que eu, né, tipo, DevOps é cultura, DevOps não é um cargo. Né? Então, DevOps é uma integração da equipe de desenvolvimento, com a equipe de operação, com a equipe de sustentação, enfim, com a equipe de negócio. Então, DevOps é uma integração, é uma cultura. Né? Então, quando a gente tem um problema, a gente tem que entender o problema com as pessoas em conjunto. Né? Então, imagina que você teve um problema, que teu site caiu. É um problema pontual. Alguém vai ter que, obviamente, na hora resolver. Mas você tem que entender o problema. Tá? Pensa num problema que não é o site caiu. O teu custo da AWS começou a subir. Ah, mas eu não fiz nada. Né? Então, o que é que aconteceu que meu custo começou a subir? Então, a gente tem que entender o problema. Então, geralmente, quando a gente tem um problema, a gente acontece já, depende do nível do problema, war rooms, né, junta, né, vai avançando, o problema vai ficando mais crítico. E nesses momentos, geralmente as pessoas têm uma posição interna delas, tomara que eu não seja chamado para resolver esse problema. Né? Geralmente eu penso ao contrário. Geralmente eu falo, olha, eu posso ajudar. Eu já dou um passo à frente, geralmente. Tá? E aí, por que discutir? Por que trazer mais pessoas para resolver, para tentar discutir aquele problema? Tá? Quando a gente troca objetos, né, pegando essa citação do Siddhartha, Buda, né, ele tinha uma citação que era, se duas pessoas se encontrassem e trocassem cada uma um pão, cada uma voltava para casa com um pão. Porém, se a gente se juntasse e
trocasse ideias, conhecimentos, qualquer outra coisa, a gente voltava com duas ideias, dois conhecimentos. A gente não perdia o nosso. A gente voltava sempre com mais um. Tá? Então, numa hora de problema, de reunião geralmente é um problema. Pessoas odeiam reunião. Né? Então, usem o momento de reunião para discutir os problemas de fato, ou seja, criar conflitos entre as pessoas é bom. Tá? Se vocês numa sala de reunião não criarem conflitos, vocês nunca vão ter o que discutir e não vão ter o que resolver. Tá? Então, numa sala de reunião, por exemplo, seja um war room discutindo um incidente, seja uma reunião típica, normal, para discutir um plano de semestre, né, uma reunião de diretoria, tenta definir plano de ação. Então, para eu resolver um problema, é legal eu sair de uma reunião, sair de um, né, depois que eu entendi o problema, critiquei, discuti o problema, quem pode resolver? Tá? Quem vai fazer? Então, a gente sair de reunião, sair de conflitos com essas respostas é importante. Outra questão é comprometimento. Então, se você pegou o problema para resolver, você pegou lá, você é o responsável por esse problema, seja porque você levantou a mão ou porque alguém apontou o dedo para você, você tem que ter comprometimento com a solução. Tá? Então, comprometimento com a solução, comprometimento com a equipe. Tá? As pessoas, elas estão esperando que você resolva. Tá? Ah, mas eu tive um problema no meio do caminho. Volte a falar com as pessoas, volta um passo para trás, discute novamente. Tá? Então, e a outra coisa é, resolva mesmo. Tá? Então, quando eu falo de resolver problemas, a gente tem vários tipos de problemas. Imagina que é um problema, um incidente grave. Minha plataforma está fora. Vale uma gambiarrinha, um hotfixzinho, aquela coisa para resolver o problema rápido? Vale. Mas tem uma outra parte que é, vá além da solução. Então, resolver o problema, entende o problema? Como que eu posso pegar esse problema, entender ele, tá? De forma que eu transformo um problema em grandes aprendizados. Tá? Então, o que eu costumo dizer é, aí que vem as pessoas perguntando, ah, por que você gosta de problema? Por que você geralmente se adianta quando tem um problema? Você se propõe a resolver um problema? Né? Às vezes você fica uma semana resolvendo lá, você fica numa tarefa chata, uma semana. É porque geralmente quando eu pego um problema, eu fico uma semana num problema, eu saio desse problema com grandes aprendizados. Então, o que traz conhecimento para mim são problemas. Se eu fico todo dia pegando aquela task fácil, aquela task fácil, aquela task fácil que eu faço todo dia, eu não estou ganhando conhecimento. Tá? Então, quando a gente fala de tudo isso, né, aí tem aquela, o primeiro slide é não aponte o culpado. Por quê? Porque, na verdade, todo mundo deveria assumir seu erro. Então, se a gente está numa equipe, numa empresa, num time, cada um deveria ter confiança no outro. A pior coisa que a gente tem num time é desconfiança. Tá? Então, a partir do momento que eu confio no que eu estou fazendo, confio no meu time, confio no time em que eu estou, assumir meu erro não vai ser um problema. Na verdade, quando eu falar, olha, fiz uma merda aqui, derrubei o site. Geralmente as pessoas já vão te acolher, já vão te ajudar a resolver aquilo. Né? Então, eu tenho casos, por exemplo, atualmente eu estou na Geru. Primeira semana na Geru, eu
tirei o site do ar. Cara, quando eu percebi, tipo assim, segundos depois, eu já fui lá no Slack e falei, gente, ó, fiz merda. O site tá fora, fui eu. Fiz isso. Na hora já apareceram 3, 4 pessoas atrás de mim e, tipo, em minutos depois já estava solucionado o problema. Tá? Tem caso de outras empresas, né, e não vou citar nomes, onde a empresa ficou fora do ar por mais de 12 horas. Porque alguém mexeu, achou que o que tinha mexido não era o problema, em nenhum momento levantou a mão e nem para falar, olha, eu fiz isso, será que isso pode ser o problema? Enfim, e essa empresa, um e-commerce brasileiro, blá, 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 ficou mais de 12 horas fora do ar. Então, se a pessoa tivesse assumido um erro, levantado a mão, por mais que ela não soubesse que ela tinha feito o erro, porque foi perguntado, alguém mexeu alguma coisa? Né? Geralmente, quando acontece algum incidente na Geru, primeira coisa, ou eu, ou alguém chega no Slack e pergunta, é um arroba channel lá, tipo, pessoal, está acontecendo isso, alguém mexeu em alguma coisa que pode ter feito isso? Não, ninguém mexeu. Então, quem mexeu em alguma coisa? Quem fez deploy nas últimas uma hora? Eu posso ir buscar, mas se a pessoa chegar e falar, eu fiz um deploy, esse é o código, facilita tudo. Tá? Então, que tudo isso tem a ver com DevOps. A gente, como DevOps, como um time, uma cultura dentro da empresa, geralmente, o que a gente tem é... esse é o problema de infra, esse é o problema de dev, esse é o problema de sustentação, esse é o problema de negócio. Não, esse problema é nosso, esse problema é meu. E todo mundo deveria ter uma sinergia para resolver o problema junto. Né? Então, por mais que o problema é de infra, se eu, de dev, foi quem descobriu o problema, eu deveria encarar como um problema meu e levar adiante. Até porque eu sairia disso tudo com conhecimento de infra, que não é nada mal. Tá? E o contrário também. Quando a gente está falando de DevOps, a gente tem um termo, não sei se alguém já falou, não assisti todas as palestras, tá? Que é o blameless, post-mortem. Alguém já fez algum aqui, trabalha, sabe o que, que é? Alguns. Então, um blameless, post-mortem, é meio que documentar e fazer tudo isso. Primeira coisa é, não tenho preocupado de quem causou o incidente, qual foi o incidente, documentar o incidente. Então, conforme você vai resolvendo o incidente, você vai resolvendo o problema, você vai documentando o problema. Tá? Então, quando eu falo saia do problema com aprendizado, a questão é, o que eu posso fazer para esse incidente não acontecer de novo? Então, olha, meu site caiu de madrugada porque o disco ficou cheio por causa do sistema de logs, porque não sei o que, não sei o que lá. Beleza, o que você fez para voltar o site? Eu apaguei os logs. Beleza. Essa é a solução? Esse é o final? Não. Então, no dia seguinte, eu vou pensar em como resolver isso. Então, eu vou fazer um log rotate, eu vou mandar log para um servidor de log, eu vou pensar em soluções... Para esse problema, eu não posso ter toda semana o site fora do ar porque o disco encheu de log. Aí vira o problema rotineiro, vira a taskzinha, né? Toda segunda-feira apaga log. Tá? Não, não, não é a solução. A outra questão, né, em DevOps... por exemplo, o acrônimo CANS, né? Que seria cultura, automação, medição e compartilhamento. Tá? Novamente, cultura como DevOps mesmo,
como as pessoas tendo comunicação, as pessoas tendo integração entre todos os times. Tá? Quando eu falo, por exemplo, infra, ops, operações, negócio, tudo trabalha junto, se a gente pegar a Geru, onde eu estou hoje, a gente não tem uma mesinha, olha, aqui é o pessoalzinho de infra, aqui é o pessoalzinho de dev da esquadra X, aqui é o pessoal de dev da esquadra Y, não. Aqui a gente tem o pessoal da esquadra Y. E ali tá dev, tá negócio, tá infra, tá todo mundo. Tá? Então todo dia, todo mundo está lidando com o problema daquela área, daquela esquadra. Tá? Então, tudo isso tem que ter uma cultura, senão não funciona. Quando a gente começa a fazer um monte de coisa crescer, a gente tem que ter automação. Né? Então, geralmente, o pessoal fala, ah, DevOps, automação, é pipeline, não sei o quê. Não, isso é uma decorrência que acaba acontecendo. Tá? Mas se a gente automatiza, a gente tem que medir se está funcionando. E a gente caiu numa questão agora que o problema mais não é mais, a gente não tem que medir o problema, medir a saúde nossa, se a CPU, o load da CPU está bom, se a memória está boa, se o disco está cheio, está vazio, não. A gente tem que medir negócio. Então, eu tenho que medir o quê? Quantas pessoas estão no meu site? Quantos empréstimos eu estou fazendo por minuto? Lógico, estou pegando o meu mundo. Né? Qual que é o valor que eu estou emprestando por hora? Quantas pessoas estão sendo negadas por hora? Então, a partir do momento que eu tenho dados, medições de negócio, é obviamente que se meu disco estourar, se a minha memória estourar, esses gráficos vão pipocar. Não estou falando que não tem que ter aqueles outros, as outras medições. Mas a medição que tem que estar plotada na TV lá de operações não é de disco, CPU, memória. É isso, cara. É métricas de negócio. Tá? Mas eu não sei fazer isso. É um problema. Ótimo. Pega o cara de negócio da sua equipe, entende o negócio e converse com o dev, veja como extrair isso e crie lá métricas de negócio. E faça a medição do seu negócio. E compartilhamento. Né? Então, sempre que você puder compartilhar o que você está fazendo, é bom. Tá? Eu vejo o blameless pós-mortem como uma forma de documentar e compartilhar. Né? Então, eu tento ter, por exemplo, um canal no Slack, que é um canal de incidentes. Sempre que tem um incidente, triga-se uma discussão nesse canal. Saímos dali, no final, com um documento. E esse documento é publicado. Ó, pessoal, fase final lá do documento está aqui. Tudo que aconteceu, tudo que foi feito, etc. E é legal que todo mundo leia. Porque a partir do momento que eu compartilhei isso, todo mundo está sabendo o que aconteceu, o que foi feito para resolver e provavelmente vai evitar que isso aconteça novamente. Só último slide, tá? E aí dentro de DevOps, né? Problemas e etc. A gente tem um outro acrônimo, que é o ICE, que fala de inclusão, complexibilidade e empatia. Né? Então, um dos problemas que a gente costuma ter é uma questão de inclusão dentro das empresas, que é a questão de o time separado, negócio está ali, desenvolvimento está ali, infra está ali. Né? Só vocês terem uma noção, na nossa realidade, a gente tem tudo na Geru, é Scrum, e, por exemplo, financeiro
não é um departamento, é uma esquadra. E dentro da esquadra de financeiro, está todo mundo. Está o analista de finanças, está o gerente de pagamentos, está o desenvolvedor responsável pela área de departamento de finanças, está o cara de infra da área de finanças. E aí eu tenho uma expertise, porque o cara de infra começa a entender um pouco do mundo também, dali de onde ele está. Tá? Então, inclusão, incluir todo mundo, ter essa questão. Outra questão é complexibilidade, que está ligado ao CAMS, né, ali da sigla anterior. Quando a gente começa a automatizar, geralmente a gente começa a aumentar a complexibilidade. Né? Então, para resolver isso, medição. Tá? A saída para a complexibilidade é medição, é você ter um olhar sobre isso diferente. E a outra questão é empatia. Né? Eu falo que empatia, como eu falo que DevOps é uma buzzword hoje, e empatia é outra. Né? Porque todo mundo fala hoje empatia. Só que o que é de fato empatia? Né? Então as pessoas geralmente não sabem. Né? Ah, ok. Cara, empatia é você se colocar de fato no lugar da outra pessoa. Né? Então, muita gente, a gente critica uma pessoa, mas a gente mal chegou nessa pessoa, conversou com ela, tentou identificar se ela está com algum problema, se ela precisa de ajuda, e aí você só consegue se colocar no lugar de outra pessoa se você for lá e conversar com ela, entender um pouco dela. Eu não tenho como praticar empatia com ela se eu não conheço ela. E todo mundo, ah, hoje eu pratico empatia, né? Eu, empatia, tal. Não é assim, gente. Tá? Então, eu já comento o slide. Então, a questão de problemas é... Sempre que aparece um problema, eu sou uma pessoa que tento buscar ele. Então, geralmente chega lá, ó, a gente está com um problema... Já há 3 meses que ninguém resolve, que é quando chega um determinado momento, minha escala de servidores sobe e ninguém resolve. Né? Isso foi um problema que eu peguei recentemente. O problema já existia na empresa há 6 meses. Só que nunca, tipo, como ele não mexia com negócio indiretamente, sempre ficava... Cara, eu cheguei um dia, eu fiquei 2, 3 dias mergulhado nisso. Cara... O mais legal foi que eu saí com um puta aprendizado disso. Eu resolvi o problema. E isso é o que vai fazer você ser diferente na empresa, é o que você vai fazer você crescer na empresa. É isso que vai fazer você ser diferente. Né? Então, a gente não tem que ser diferente, a gente querer se destacar no nosso time, a gente tem que agir como time. Tá? Então, eu quero que todo mundo do meu time resolva o problema. Inclusive, quando eu estou liderando um time, eu tento incentivar a todos do meu time resolverem problema. Quando o cara fala, pô, você só me dá problema, geralmente eu chego um cara e falo, ó, é isso. Eu tento ele fazer com que a pessoa entenda que eu tô querendo que ela, quando eu dou um problema para ela resolver, eu quero que ela aprenda mais. Tá? É uma forma de você estimular a pessoa, forçar a pessoa a aprender. Tá bom? E aí, esse último slide... É só uma citação, mais uma de Siddhartha, que eu gosto bastante, que tem, eu acho que tem bastante a ver com questão de comunidade, do que eu faço, que é a questão do que é. Existem 3 classes de pessoas que são infelizes. Tá? Então, são aquelas que não sabem e não perguntam. Tá? Então, uma coisa que eu falo para as pessoas é, geralmente, uma pessoa está numa sala, uma pessoa nova na empresa, ou tem mais tempo na empresa... Geralmente está numa reunião, alguma coisa, alguém começa a falar alguma coisa que a pessoa não entende nada, geralmente ela não pergunta. E isso eu estou jogando no mundo corporativo. Às vezes você está numa roda de colegas num evento, eles começam a falar de uma coisa totalmente. Geralmente você se encolhe e fala, não sei do que eles estão falando, se eu perguntar eu vou me diminuir mais ainda. Não, cara, pergunta. Porque senão você vai continuar não sabendo. Tá? Os que sabem e não ensinam. Isso é horrível também dentro de uma empresa. É o cara que é bom pra caramba,
resolve todos os problemas, mas ele não quer falar como ele resolveu porque ele estudou para isso, e se você quiser, você tem que estudar também. Isso é horrível, tá? E os que ensinam e não fazem, tá? Porque geralmente quando você ensina e não faz, não tem como você estar ensinando algo realmente prático ali, tá? Bom, gente, acabou meu tempo já há 5 minutos. Eu vou deixar a próxima palestra, depois estou no coffee, se alguém quiser conversar, a gente discute mais o assunto. Tá bom? Obrigado.